Motorista de transporte rodoviário, vivo rodando por esse Brasil inteiro, dirijo sempre com calma e muito cuidado, pra não perder a fibra de carreteiro. Um certo dia bem distante onde eu estava, liguei o rádio em uma estação. O radialista anunciou uma notícia, sinceramente abalou meu coração. Esta mensagem não anunciou meu nome, nem muito menos de algum parente meu, mas mencionou o nome de uma pessoa. Num certo dia seu amor me pertenceu. O anúncio era sobre um casamento de uma jovem que eu amava muito. Por eu viver somente pelas estradas, não suportando, procurei um outro amor. E triste drama que sofri em minha vida, e tempestade de angústia e de desespero. Parei o carro, debrucei sobre o volante. Quanta paixão sofreu esse carreteiro. Já transportei milhões de toneladas sobre o volante, nunca achei dificuldade. E uma jovem que não pesa quase nada me capotou na curva da falsidade.